irmão, tira essa música de merda aí, palhaço. Tá achando que, ruim? Irmão? Tira isso aqui. Tô, irmão, por quê? Tá achando ruim ralo, então. Te dá uma rasgada, você falou? Entendi. Tá achando ruim rala daqui, então. Ah, pensei que você ia achar ruim rasga, mano. Não, é pra você ir embora mesmo, você acha ruim rala. Então tira eu daqui, então, tiozão. Cadê, irmão? Só pegar o carro aí ou não? Não, irmão. Já peguei já. Tá com problema na vista aí? Tô. Tomando cego, metendo louco aí, vai. Começando mais um vídeo com vocês. Cadê? Vou pegar aqui a motinha, porque esse cara aqui pode marcar, né, mano? E a motinha não dá pra marcar. Tiri. Mano, tô querendo pegar um Celtinha. O cara tá vendendo um Celta. Pô, poderia ser até esse carrinho aí, mano. Esse carrinho é massa, hein, velho. Deixa eu ver se aquele cara tá vendendo ali, velho. Vamos ver se esse cara tá vendendo esse carro aqui rapidão, velho. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Calma aí. Ô, irmão. Fala tu. Deixa eu te perguntar, você não tá vendendo esse carro aí não, velho? Esse vermelhinho. Rapaz, ele tá vendendo, eu ia comprar agorinha. É sério? Ixi, véio. Sério mesmo. Eu tava de olho num carro desse aí, mano, esses cortezinhos, mano. Ô, fala, eu tô vendendo um golzinho, filho. O golzinho eu tenho, eu tô de olho no Escort e um Celta, você não tem não, mano? Celta eu não tenho, cara. Ô, tem um caminhão aí, se você quiser comprar. Eu não tô entendendo nada que você tá falando, o que que é? Tá meio ruim mesmo. Tá ruim aí, mano, você tá balançando aí, velho. Esse cara aí parece... Acho que ele tá me machucando. Esse cara aí parece que tá engasgado, falando. Você tem uma JBL na boca, hein? Fala, irmão. Esse cara aí deve ter. É, sei lá, alguém abriu a boca e começou a tocar a música. É o carro aqui, mano. Esse carro aqui, ó. É o carro, depois de 10, JBL na boca. Cadê, mano? Vai falar não, tio. Carro aí. Acho que ele tá arrumando a cabeça. Tô ouvindo. Quanto é que você tá querendo o carro aí? Mas você achou que eu vender pro cara já, né, velho? Não, pô. Tô falando. Tá falando o quê? Não entendi nada, mano. Que dá o carro, velho? Quem é que tá falando essa bosta? Ó, tem um cara ali. Ó, desafio, ó. Eu dou 10 a um limpo pra quem lá em cima, naqueles dois caras que tá ali, ó, lá em cima ali, embora. E lá em cima, mandar ele embora? É, mandar embora, mandar ralar. 10 tá mil? Estou indo aqui, é, 10 mil limpo. Eu vou você lá... Você conhece o cara? Não. Acho que tem cara de mal do caralho, mano. Acho que eu não vou subir lá não, velho. A cara dele. Lá tá carando aqui pra baixo, mano. Ô, vamos lá, parece lutador de MMA, velho. Cadê o cara, mano? Ele vazou com o carro, velho. Oxi. Ó. Ué. Não entendi nada, velho. Eu comprar o carro, mano, com vazudo. Aí é osso, assim, mano. Ele tava pedindo 28 mil no carro. 28 mano. Aqueles cortes, dá bem que eu nem pegar, mas você é louco. Paguei 20 no gol, velho. Ah, mas tá tunado. Paguei 20 no gol tunado, mano. Ele é 30 na Conce, pô. Tá tunado aquele carro. Ah, eu já não sei. E o Celta? Você acha que é quanto por aí? Que eu tava querendo pegar um. Celta? É. Um rebaixado. Celta na Conce é 14 mil. Rebaixado tunado vale o quê? Uns 12? Ah, não. Quem tuna pede mais, né? Mas ele pediu menos. É, tem exceções. Pode crer. Ah, mas lá na Conce é 14, pô. Pode crer, mas aquele cara tá olhando pra alguém aqui embaixo, hein, mano. Não sei quem é, não. Vamos subir lá e sentar um soco nesse maluco, né? Divide assim, os 10 mil aí, 5 pra cada. Vai lá, se você der o primeiro soco, é nóis. Eu vou mesmo. Então vamos lá, então. Vamos lá. Isso vai dar ruim, eu não vou dar soco nenhum, tá ligado? Eu só quero ver, tá ligado? Nossa senhora. Pô, vai ser na frente, esse maluco vai sacar uma arma pra nós, filho. Ah, o outro aí tá com arma aí, ó. O outro aí vai, você tá armado aí? O que aconteceu que você quer expulsar o cara que daqui? Tá armado aí, qualquer coisa ele puxa, mano. Vai lá, dá o primeiro lá. Quer dizer, chega falando com o cara, né, mano? Vai chegar dando um soco, velho. Vou chegar de que meu diálogo ali, é meio diferente, tudo. Né? Ah, só chega e vê aqui, quem é que tá olhando ali pra baixo. Parece um palhaço ali, parada. Então, né? Motão do caralho, velho. Fala tu, é monte. E aí, parceirão, tranquilo? Tranquilo aí, irmão? E aí, irmão? Tranquilo, irmão? Tranquilo. Vai assistir aquele ideal, mano. Tá vendo quem lá embaixo? Como que é? Só observando o que aí? Eu fui ali em nada, dar um cagão e larguei por aqui. Pode crer. Até que você tava encarando nós ali embaixo, achei que tinha alguma coisa contra, tá ligado? Não, tá encarando ninguém não, tava só viajando aqui mesmo. Pode crer. Porque aquele cara ali embaixo de camisa do Flamengo ia pagar 10 mil pra dar um soco na sua cara, mano. Olha lá, ele correndo lá. Posso dar um soco em você? Você quer me bater, porra? Não, ele do nada, dele. Falou, ah, ele tá me encarando, vai lá e dá um soco nele que tu paga 10 mil, olha lá. Saiu correndo. Esperando um amigo chegar aí na cidade. Pode crer, mano. Só marca ele aí, mano. É palhaço, cara, aí. Qual? Flamenguista lá? É o quê? Flamenguista lá, que é palhaço? É. Mas não fala que a gente falou nada não, tio. Deixa quieto isso aí, velho. Mentira. Foi falar real, foi esses dois aí, ó. Os dois falaram pra nós bater isso aí, mano. Mas não fala nada não, velho. Os dois pediu aí, mas não tô sabendo de nada não. A gente já veio só conversar, tá ligado? Mas... É... Mas falar qualquer um fala, até papagaio, né? É, mas ele ia pagar, né, mano? É meio louco, né? Pai, depois falando, eu preciso marcar um teste ali no hospital, velho. Psicotécnico. Psicotécnico?
É, eu acho que é esse mesmo, né? Vou dar 2 minutos pra polícia entrar aqui e dar um quadro em nós. Ah, já levei um quadro ali no hospital mesmo. Ela acabou de passar aqui. Né? Nossa, não pode enquadrar eu não, velho. É, não, vai embora, fica aí parado aí. Vai, você tá com o drão aí. Ô, oh, se eu perguntar, ninguém não? Tem um Celtinha aí não? Você vai entrar pra vender, velho? Não, quem tem um Celtinha pra ver, pra comprar aí? Eu quero um Celto pra comprar, pô. Eu tinha, mano. Acabei de vender, na moral. Na barreira. Entendi. Eu queria comprar um Celtinha aí, mano. Queria comprar um aí também. Tá de boa. Vou descer ali. Vou ver se eu acho algum carro. Falou, vai lá. Falou. Mentira, mano, da porra, tá ligado? O cara de camisa do Flamengo falou porcaria nenhuma, velho. É o seguinte, pra mim fazer aquele negócio do plano de ontem, eu preciso de abrir a empresa ainda, tá ligado? Então eu preciso falar com um advogado. Fala aí. E até esse advogado conseguir, mano, tá ligado? Tá vendendo alface, velho? Alface? Pode vender. Não. Acho que tá vendendo curió aí, mano. Tô vendo uns passarinhos cantar. Tá ouvindo alguém? Fala aí. É, velho, subiu aqui. Fala. Hein? Pode falar, pode falar. O de vermelho ali, ó, de terno ali. Ah, acho que era de verde. O que tem? Cheguei. Umas informações aí. O que é, irmão? O que você tá falando? Não entendi. Fala aí. Umas informações aí, você não tem? Informação de quê, irmão? Ontem lá na fazenda, velho. Das paradas, velho. Desce aí, mano. Lembra não? Porra, vender informação assim é osso, hein, guys. Que informação saqueira aqui, as paradas, tio? Ah, é questão de entrega, mano. Questão de entrega, eu posso te falar onde que é o desmanche, mano, das paradas. Tipo. O desmanche, tranquilo. Pode crer. Olha o cara do Flamengo subindo lá. Isso vai dar ruim, mano, eu acho, hein, velho. É o quê? O cara do Flamengo subiu correndo ali, você viu, não? Rapaz, eu vi. Então, acho que vai dar ruim, vai dar daqui, o cara não falou nada, mano. Só trampando com o quê, né, Cidane? Cara, eu tô trampando com produtividade de produto, velho. Ah, você não é do legal, né? Não, é legal, não. Essas coisas aí é mó ruim, mano. Porque a polícia pega, né? Ah. Ô, tem um negócio aí. Não quer fazer uns negócios aí, não? Que negócio você tem? Um centrão. Ah, doido, pô. Não, tô falando sério mesmo. Não, tô de boa. Tranquilo. Mas o ideia do cara. E aí, irmão? Cheguei. Pergunta. Você é obrigado a responder, você tá ligado, né? Pelas regras do ser humano. Você é policial? Pode falar. Não. Então pode crer. Se você for, você já tá ligado que não. Relaxa. Vem cá. Chega aí, tiozão. Não é assim não, parada, irmão. Parada que tu quer, todo mundo quer, mano. Mas a parada é que pode ter gente que tá querendo que não deveria querer, tá ligado? Uhum. Caramba, você fala igual um passarinho, tio. Sim, velho, nasci com esse problema. Calma. Fala. Ô, o rapaz do esporte tá ali na garagem. Tá lá, eu vou dar uma olhada lá depois. Tá. Vou ver. Valeu. Cheguei na surdina aqui, mano. Só dá só a revista pra ver se você não tá gravando alguma coisa. Relaxa. Sei lá, relaxa o caralho, tiozão. Só dá uma revistada, só pra ver se você não é grampeado, alguma coisa, tio. Mochila, pá, tá de boa, mano. Tô olhando aqui se não tem nada gravando, mano. Pode crer, a polícia vai dar uma batida não. Em nós. Você quer apostar o quê? Você vai levantar a mão? Aí você fudeu nós, né? Ah, ele tem cinco. Aí você ferrou nós, irmão. Tá de sacanagem, né? Nossa, quase quebra nós aí, velho. Você faz igual um passarinho, cara. Calma aí, velho. Então, a parada é a seguinte, mano. A informação é 10 pau. 10 pau? É, 10 conto, mano. Tranquilo. Cadê? Passa aí. Passa pra conta 25 aí, mano. Então a gente fala a informação. Então, aqui. Eu não tô com dinheiro agora não, velho. Aí tá de osso. Eu vou juntar um dinheirinho lá. Ah, o cara faz um passarinho. Tá de boa. Se você vai por aí, você me encontra, mas é nóis. Tá metendo louco, tio. Calma aí, guys. Eu tenho que ver o negócio do carro aqui, velho. Eu quero pegar um carrinho pequenininho. Cadê o cara do carro? O cara falou que tinha um cara do carro aqui do Escort, nem tá aqui, mano. Aí depois que eu pedi o advogado pra abrir empresa, eu vou continuar lá no morro, tá ligado? Até eles abrirem empresa. Quando abrir, eu vou começar a fazer o negócio. Caso a empresa babar, mano, aí eu vou ter que pensar outra coisa, velho. Porque tem que ter, mano, essa empresa de segurança pra disfarçar aquele plano lá, velho. Pode crer? Então, hoje, se eu não me engano, hoje a gente vai ter um recrutamento lá no morro. E a gente vai fazer um teste com o pessoal, tá ligado? Vai fazer uns testes lá, mano. Deixa eu ver esse cara aqui, calma aí. Ô, irmão, você que tá vendendo Escort? Você que tá vendendo Escort? Não. Ah, pode crer, pode. Ô, você que tá vendendo Escort aí em cima? Ô, né, gente? Ah, achei que era você. É um rapaz com uma calça da Cicuna. Valeu! É, 9-4. Não, o cara sumiu, tio. Vou dar um cortezinho aqui e já volto com vocês, mano. Nem ferrando. Olha aqui que eu acabei de ver. Um escortezinho, mano. O cara quebrou o Escort. O Celta Escort, ó. E aí, irmão? Tá vendendo esse carro aí, não? Que é isso aqui?
Tá vendendo esse carro aí, não? Que carro? Esse Celta? Se eu tô vendendo? É? O Celtinha não, mano, mas eu tô com um Palio ali que eu tô vendendo. Ah, tava querendo um Celtinha, mano. É que tinha um cara anunciando no OLX um Celta, velho. Quanto você acha que tá valendo esse carro aí, mano? Tunado. Ó. Ah, mano, tunado, uns 40 mil. Ixi, mano. Eita porra, que isso, mano? Tá chovendo? Que isso, velho? Tá bêbado? Tá, porra, velho. Porra, aí é foda, mano. Celtinha é do caralho, mano. Aí, ó. Ei, nesse aí eu dou 22, hein. Então, mas esse Celta, ele acabou de falar que é 40 mil tunado, velho? Ah, 40 mil na bunda dele. Ué, cadê o Celta? Eita porra. Ô, louco. O cara... Eu achei que ele foi pra garagem. Aí, nós vamos tomar uma acabada dessa aqui no Globo. Eu vou lá, então, comprar um Celtinha e equipar, velho, lá na mecânica. Se tiver alguém na Conce, né? Se não tiver, a gente pega o carro lá dentro e depois eles se viram pra pagar, mano. Aí, é, mas é assim tá vendendo o Celtinha aí? Ninguém tá vendendo, ninguém. Não. O cara não quer vender, o rapaz não quer vender, não. Ah... Vambora, porra, acho que era aquele cara que tava querendo vender, guys. Agora ele não quer vender mais, velho. Isso aqui já tem dono, mas se você quiser comprar, 100 mil, velho. Fala. Tá doido, rapaz? 100 mil? 100 mil? É, porque eu fiz a modificação no motor, velho. Calma aí, deixa eu sair aqui pro cara passar. Calma. Aí é 100 mil isso aí? 100 mil, é porque eu botei o motor V2. Opa, cê quase é aí, irmão. Quase. Não vale 20. Aí tá chegando 415 por hora, mano, mas eu vou ali comprar um Celtinha. Essa aí, eu dou 25. É de sacanagem, isso aí não vale isso tudo, não. Vale. Podia só pra eu puxar o carro. Deixa o cara puxar o carro aí, deixa o cara puxar o carro aí. 25 eu dou, hein. Cara, pra você, mano, que é gente boa, eu faço 95.500, velho. Tá aí, doido. Aí não tem outra escolha, não. A moto não custa nem 20, tá ligado? Já que é assim, eu vou 90, tem uma igualzinha. Pode crer. É nóis então, mano. Deixa eu ir ali tentar comprar um carro na concessionária. Vai lá. Seu palhaço do caralho. Vambora daqui, mano. Já fiquei muito tempo nessa garagem. Muito tempo que eu não ficava nessa garagem, né? Quem lembra, né? Pelo menos hoje aí vocês mataram a saudade. Mano, o que esse cara quer querendo fazer com esse ônibus, velho? Na contramão, tio. De boa. Eu tô esperando aqui o advogado pra gente abrir a parada. Deixa eu ir lá ver esse Celtinha lá na concessionária. Rapidão, guys. Vambora. Tem um carro atrás de mim. Não sei quem é, mas tá atrás de mim. É palhaço, mano. Tá atrás de mim que eu tô vendo. Tá atrás. Vamos ver se ele vai continuar indo atrás de mim, tá, mano. Eu viro aqui, Aí eu viro aqui, olha lá. Continua aqui, pá. Continua pra cá, irmãozão. Valeu, falou, irmão. Ih, tá dando ruim ali. Deixa eu perguntar se o cara tá querendo ajuda, mano. Ajuda aí, irmão. Mano, ai, tem que tu me ajudar ali, cara. O que aconteceu? Acabou que do nada, mano, alguma coisa puxou o pneu do carro ali, tá ligado? Nós atravessou o chão, mano. O prefeito aí não arruma aí a cidade. Eita porra. E o cara ali, o que aconteceu com o cara? Acabou que acho que tá desmaiado ali. Nossa, tem como me ajudar e colocar dentro do carro ali? Cara, eu posso tentar, mano, mas acho que é melhor chamar o SAMU, mano. Eu já chamei o SAMU várias vezes, aí ele não vem, mano. Deixa eu ver aqui, chega aí, mano. Nossa, olha as ideias, mano. Cara, que carrão da porra, mano. Vou ajudar o cara aqui. Ah, deixa eu ver aqui, mano. É que na real eu já fui médico, tá ligado? Por um dia. Deixa eu dar só uma visibilidade. Nossa, mas você dobrou o braço, né, velho? Caraca. Você deixou o pneu em cima do braço. Aí, calma aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ligar pra um parente meu aqui que é médico, só um segundo. Tranquilo. Tem que ver se ele tem pulsação. A descrição, homem, 43 anos, caído sobre um carro sem sangramento parente. Ajuda! Ó, liguei aqui pra ele aqui, vamos ver se ele vai atender, mano. Tranquilo. Porque os caras sempre iam dar ajuda, né? Era tu que tava vendendo aí o Palio? 22 mil? Não. É um cara lá, ele tá lá na garagem lá esperando. Entendi, daqui a pouco eu vou lá. Vamos ver, velho. Acho que o Samu vai vir aí, mano. Aí, tá vindo, mas só dá uma esperada aqui que ele vai chegar, velho. De boa? É nóis, hein, cara. É carrão isso aí, mano. Tá vendendo esse carrão aí? Pode crer. Já tá vindo aí, irmão. Tá porra nenhuma, velho. Você vai ficar caído aí por um tempo, hein, irmão. Não veio não, tio. Eu não tenho parente nenhum. Eu chamei e ninguém aceitou, irmão. E aí você vai ficar caído. Não tem culpa não. Vambora. Cadê? Onde que é a concessionária? Pra cá, velho. Caralho, o cara vai ficar caído ali eternamente, tio. Não tem ninguém vindo ali. Vou chegar aqui na concessionária. Tem um cara assim na concessionária. Quero ver se ele não tá aí. Porque ele tá falando que tem vendedor, mano. Vendedor. Deixa eu ver o barulho de print aí, velho. Isso aí é lá no negócio dos...
Olha o cara da concessionária, irmão. Algum atendente de carros na loja. Olha as ideias que eu escrevi, mano. Faz nem sentido o que eu acabei de escrever, mano. Agora que eu fui ver. Algum atendente de carros na loja. Acho que ninguém vai entender isso. Calma aí, eu vou ver aqui, guys. Se aparecer alguém aqui pra dar aquele help, vambora, calma aí. Chegou. O vendedor. Eita, porra. Chega assim mesmo? Eita, caralho. Ixi, mano. Quebra, hein, tio. Se esse cara for vendedor, hein, velho. Ô, ué. Bota essas minas pra lá. Achei você no meio da estrada e você é o vendedor? Exatamente. Pode crer. O Samu chegou lá, né? Chegou. Pode crer. Salvei sua vida, hein, mano. O cara é um descontinho num carro aí, mano. Aí é foda, hein. Então, tu te dá um papo aí. Algum veículo aí? É o quê? Como é que é? Querendo comprar algum veículo ou vender algum veículo? Não, tô querendo comprar, mano. Tá querendo pegar um Celta. Tem. Celta? Tem. Então, tem. Você quer dar uma olhada nele? Eu queria dar uma olhadinha. Tem como dar tipo uma olhadinha? Tem. Bora lá. Deixa eu seguir aqui. Demorou, tiozão. Vou dar uma olhadinha no Celtinha. Pá. Olha só quem era no meio da estrada, mano. Eu querendo. Quase que eu fico sem carro, mano. E na real, nem sei como que chegou lá, não. Porque eu nem tinha aceitado, tá ligado? Vou dar uma esperadinha pra dar um load no notebook. Demorou. É Windows 7 isso aí, né? É, complicado. Tem como dar uma olhada aqui os veículos? Ah, mano. Tá, pô, o carro já vem com o som ligado. Cadê o carro, mano? Sabe não? Não, cara. É que o carro ele vai, sobe e desce. O que, que é isso, é elevador? É foda quando isso acontece, velho. Não, mas tá de boa, tô conseguindo enxergar com os detalhes, mano. Então, eu tenho uma pergunta sobre. Ô, caralho. Porra de música é essa aí, mano? Porra. Calma aí. Esse fone aí tá muito alto, pô. Ô, deixa eu te perguntar sobre esse carro aí, mano. Ele é muito rebaixado mesmo? Não tem como subir? Rebaixadaço. Caralho, velho. E é quanto que esse carro aí? Quanto que ele tá? É 18 mil. Que isso, mano? Falar que era 14, velho. Não. Deixa eu ver aqui. Só se o cara estiver vendendo aí, velho. 18 mil. E tem como escolher a cor que ele vai sair aí? Mano, tem hora que vem preto, hora que vai branco, tá ligado? Caralho, mano. Depende da aleatoriedade, mano, esses carros, hein? É, mano. O UP mesmo tá vindo da Jamaica, velho. Mas ela vem com aquele somzão atrás? Vem. Ah, normalmente vem. Ah, normalmente, cê tem, mano? Você tem que ser escolhido, pô. De 100 que nós vende, 10 não vem. Ah, tá metendo louco, mano. Mas calma aí, velho. Quero com o som aquele ali atrás, velho. Provavelmente vai vir. Provavelmente. Não vai. Eu quero esse aí com o som atrás. Só que o preto vai vir um preto metálico. Não. Eu quero pelo menos com o som atrás. A cor a gente muda depois, mano. Ah, então tá suave, então. Pode estar me seguindo aqui então. Demorou. Tá louco. Caralho, irmão, tu fala alto, hein, velho. Tô te ouvindo lá de baixo, mano. Não, é porque eu falo gritando, pô. Ele é que nem aqueles caras lá. Vou fazer aqui a ficha aqui. De boa. Por que eu tô ouvindo uma música ainda, velho? É o cara com o fone alto aí, mano. Ó, tira essa música aí, caralho. E esse ovo aqui, mano, é dinossauro? É um guarda. Porra, é essa aqui, velho. O que o bicho tá querendo? Fala. Ô, tu não tá comprando esse Celta aqui não, né, mano? Vou pegar o Celtinha. Mano, pior merda que tu vai fazer, velho. Nada, o melhor que tem. Calma aí, deixa eu conversar aqui rapidinho. Falei. Passaporte 25. É. Que isso, carro. Tá direto do seu banco aí. Vai tá pegando aqui a chave do veículo. Sim, senhor. Aí. Boa compra pro senhor. Se você já quiser sair com ele daí da concessionária, tem como você pegar ali. Mas você entrega lá na minha garagem lá? Não, sei, já tá disponibilizado pra você pegar, entendeu? De boa. Vocês levam rápido pra garagem dos outros, hein, mano? Exatamente, pô. Pronto, entrega, passou. Qualquer defeito, problema, de quanto tempo eu posso trazer aqui, irmão? Pra dar renovado, como é que é o negócio? Porra. Qual a garantia que eu tenho? Um defeito? Mas que defeito você imagina que vai vir? Ué, mano, é carro, né? Pode vir com o motor falhando, pode vir, sei não, lá, com alguma não, coisa. Não, vai vir tudo 100%. Mas aí é que todo mundo fala, motor, mas eu tô chassi, falando, pô. Tem alguma garantia de quanto tempo? Um dia, 10 dias? Por isso mesmo, pô. A garantia é aqui, pô. Por isso mesmo que eu tô falando pra você, pô. Se você mas quiser, como já assim, tá tirando ele. Qualquer carro pode vir com defeito, irmão. Tem que ter uma garantia. Exatamente, aí. Pô. A garantia é de um dia. Se você retirar ele. Nós deixamos você retirar ele aqui. Vai ver se tá tudo normal, entendeu? Ah, mas eu posso andar ali na frente e do nada o carro morrer aí. Ah, dificilmente vai fazer isso. Dificilmente, pô. Você não tem... me dá 100%, né? Você dá 99%. Então tem que ser. Você tem 1% que pode. Aquele 1%. Porra, aqui é 1 milhão. Entre 1 milhão você vai ser 1. Nem vendemos 1 milhão ainda. Então vai que eu sou esse 1, tá ligado?
Porra. Pelo menos um dia de garantia, né, mano? Que isso. É. A garantia de um dia no carro aí, top, tá ligado? Mas as garantias, eu já vou falar pra você. A única garantia que coisa é aquele som atrás, porque o resto vai vir tudo normal. Demorou. Se não tiver o som... Tranquilo. Já demorou. Volta aí, valeu. Bota aí. Demorou, tinha parado que era o som, mano. Valeu, valeu. Eu vou tirar o carro lá na garagem, mano. Meu Deus, o cara tá dançando, velho. Ah, bicho é sinistro lá, velho. Aí, aí. Eu peguei já, pode bora estar. Lá. Vai ficar aí? Você vai comprar alguma coisa? Boa. Aí quero comprar um veículo aí? Então, mano. Quero saber o preço do RS7 aí, tá ligado? Tá, porra. Os caras já tá de outro nível, mano. Eu vou ali rapidinho pegar o carro. Dança pra caramba, irmão. Porra. Valeu, valeu, valeu. Tá doido, tio. O cara só fica dançando vendo música ali, velho. Aquele cara lá atrás, lá, ele tava querendo comprar informação comigo, tá ligado? Ó o carro, ó o carro, ó o carro, ó o carro. Do nada o carro aparece ali embaixo. Lá, lá, lá. Eita porra, velho. Esse carro é nesse nível mesmo, velho? Ele fica... Ele atravessa as paredes, velho. Comprei o carro certo. Vambora. Falta que eu vim de moto aqui, mano. A Jota foi comprar algum RS7, mano. O cara tá fazendo coleção de carro top, velho. Você é louco? Tô nesse nível ainda não. Tem que gastar uma grana do caralho ainda. Agora é a hora de a gente ver o nosso carrinho. Vamos ver, tem que ter um somzão atrás. Cadê o somzão? Tem um som atrás, mano. Tá em pretinho com o somzão atrás. A gente vai trocar a cor, parará, papá. Nossa, quero ver os detalhes desse carro, calma aí. O carrinho nem quebra direito, olha aí, mano. Os caras metendo louco o carro em massa, velho. Ó, vamos passando quebra-mola aqui, ó. Ele não faz nem coisa, ó, quer ver, ó. Ó, ó, ó. Não vai arranhar, ó. Caralho, vai não, o carro agarrou, mano. O carro agarrou, velho. Eu te juro que o carro agarrou. Ele não quer sair daqui. Nossa, mano. Alguém me ajuda aqui. Meu Deus do céu, mano. O carro agarrou, velho. Nossa. Acho que eu fiz uma merda comprando esse carro, velho. Que isso, mano. Caralho, o carro agarrou, velho. Nem passamos direito no negócio. Olha isso, velho. Nossa, mano. Era pra ter testado antes, velho. Eu não vou levar esse carro pra favela, mas nem ferrando, não tem como não. Esse carro não vai ficar na favela não. Merda, fechou um ali, mas sem querer. Nossa senhora, velho, olha esse somzão, velho. Como é que tá o nome ali? Sub-2200 TR Tunado. Não, acho que é Tunado, não? Tornado. Tornado, acho que é Tornado, é isso mesmo. Tem um desenho de um Tornado ali. Selênio. Quem entende de som, será que isso aqui é bom, mano? Que é isso aqui? Clandestinos. Clandestinos, ó. Que isso, velho. O bicho tá brilhando o carrinho. Interiorzinho massa. Ali é massa, pá. Vamos olhar aqui o motorzão, rapidão. Ó o motorzão, velho. Que isso, mano. Esse carro já tá top, tá ligado? Tô vendo se tem como botar um vidrinho mais escuro na parte de trás ali. Safe, velho. Mala. Agora eu vou lá no local falar com o advogado. Só um segundo. Vambora lá. Vou virar aqui, pá. Mas aquele salto não dá problema não, mano. Passei de boa no quebra-mola, passou de boa, nem arrasta, velho. Não, ele enrosca em tudo quanto é canto esse carro aí, mano. Oxe, eu passei de boa, mano. Não agarrou em nenhum momento o Celta, velho. Aquele carro ali é pra você andar 5 por hora, mano. Só pra ficar esperto. Eu tava 130, mano. Não aconteceu nada com o carro, velho. Andei de boa com ele. Caramba, mano. Passei quebra-mola, passei buraco quebrado. Eu acho que eu peguei um carro com um amortecedor bom, mano. Pode numa ser. Garra, ou era minha barriga que tava pesando o carro, né, mano? Tava baixando o carro. Pode ser também. Alguma mercadoria que você tava levando, né, mano? Ali o carro tá limpo, novo. Acho que ele chegou lá embaixo, hein? Tá vendo o carro chegando lá embaixo, lá? Então é que ele não tem encostado no meu Celta, que eu não tô vendo ele. Acho que ele tá chegando aí. É, o carro dele ali. Escritório aqui é bom que dá pra enxergar tudo, né? Porra, vai roubar aí, pô. Eita, não, tá tudo mal. Eita, nós. Caralho, esse cara vai roubar, mano. Caramba, mano. Não. Porque... Que é isso? Qual é essa aí do teu cabelo, velho? Então, depois dos últimos acontecimentos aí, eu tive que dar uma... Era você que tava parado lá em cima da garagem? Olhando pra baixo? Era eu mesmo, cara. Caralho! Rapaz, ideia, velho. Depois daqueles últimos acontecimentos aí, eu meio que tem uns caras aí meio que andando atrás de mim, sabe? Tava querendo falar um negócio aí, eu tava querendo abrir empresa de segurança, querendo saber como é que eu faço. Então, eu consigo, você vai precisar de abrir o CNPJ lá... Sim. Pego todas as suas documentações, o nome da empresa, encaminho pro juiz. Correto. E o juiz dá o parecer dele liberando. Entendi. Você acha que isso aí demora quanto tempo, mais ou menos? Então, só tem só um problema. Não tem juiz na cidade, não. O juiz foi mandado que embora. Que isso, mano. Não tem juiz, mas aí você não pode pegar uma licença com a prefeitura por enquanto? Então, por exemplo,
essa questão da empresa, o senhor pode até começar a trabalhando. Igual o John aí, ele abriu a imobiliária pra ele. Entendi. E ele já trabalhando já no ramo. A questão mesmo da empresa é segurança jurídica, pra no caso de depois alguém quiser tomar, falar que era dele e tal. Entendi. Mas o meu precisava mesmo desse negócio, porque mexendo com segurança ainda, pode dar algum problema? É. Não, e aí... sem contar que você pode estar tentando pedido também posteriormente com juiz forte de arma para os seus funcionários e tudo mais. Exatamente. Uhum. Aí vai ser. Mas faz o seguinte, pega meus documentos, tá ligado? Tudo certinho. Aí você, assim que conseguir entrar com pedido, mano, você já entra, tá ligado? Sim, eu posso já deixar pronto lá no sistema. Aí, então, como, já deixa tudo certinho, chegar, mas. Primeiramente, eu vou fazer uma procuração em seu nome. Sim. Tá? E aí o senhor vai ter que aceitar lá pra depois eu lançar o sistema da imobiliária, tá? Entendi. A procuração, entendi. No caso, é só pra mim poder responder no seu lugar. Não, tranquilo. Aí você vai precisar de alguns dados por agora. É, uma coisa antes, mano. E o dinheiro, quanto que é isso? Então, eu cobro 85 mil pra... Que pra isso, uma empresa, mano? E tem a taxa do juiz. Esse juiz aí é um pouco safado. Quanto que ele cobra? É, então, ele tá cobrando em... Apesar que vai mudar o juiz, né? Mas o antigo cobrava em média 40 a 60 mil. Que isso, velho? É, o senhor ficou quanto, John? 60 no meu. O senhor ficou 60, né? É, eu abri 4 empresas a 60 mil. Então eu tenho que te dar 85 agora ou quando começar não, o negócio? Você pode me passar antecipadamente metade do valor quando for dar entrada no processo, sabe? Eu vou fazer a procuração. Uhum. Aí, quando o juiz chegar e tiver um juiz novo e ele aceitar a sua procuração, eu entro em contato com você avisando que eu vou dar a entrada. E aí você me passa metade do valor. E a outra metade você me passa depois que tiver tudo certinho, junto com a taxa do juiz. Ah, então por agora você não precisa, não vou te cobrar nada não. Ah, tá tranquilo. Porque não tem juiz, não tem nada. Aí o que eu tenho que te passar pra você fazer isso aí então? Vou precisar do seu nome, telefone, identidade, CPF. Você vai anotando aí? Eu vou te falando? Pode ser. Eu posso estar. Você consegue pegar meu e-mail e enviar por e-mail lá? Posso te enviar por e-mail então. Eu mando uma cópia da minha conta, tudo certinho. Aí você pega lá então. Pode ser? Tá bom. Qual é o seu nome, senhor? Meu nome é Toninho da Silva. Tá certo. Posso te mandar agora, pode ser agora? Não, pode mandar sim. Deixa eu mandar pro seu e-mail então. Dá uma olhada lá no e-mail, aí você me manda. De boa. Aí, te mandei tudo certinho no seu e-mail já, hein? Ah, valeu. Aí se você precisar. Aí, então eu não vou te pagar agora. Não, precisa não. Quando E o nome da empresa, te passa agora ou só depois também? Pode ser só depois, cara. De boa. Então pode crer. Então eu vou tentar trabalhar por fora pra adiantar logo esse juiz aí. Tentar arrumar algum esquema aí pra apressar esse juiz, mano. Ah, mas alguma coisa com com jornal, tá ligado? Não, jornal, botar pressão, tá ligado? Na cidade. É. Eu conheço algum jornalista e eu acho que eu vou meter uma matériazinha nesse sentido aí. O que a cidade poderia fazer é pegar o delegado da PF e colocar no lugar momentaneamente, né? Mas não sei. É mais uma questão criminal. Eu não sei esse negócio aí. Tem que botar um cara isento, cara. Um cara que nunca mexeu com nem nada na cidade aqui, tá ligado? É, mas o pessoal da PF não é corrupto, não. Não, eu sei lá, mas a corrupção tá em todo o sistema brasileiro, tá ligado? Ah, mas graças a Deus. O bagulho é que a corrupção é eterna, né? Não sei nem o que eu tô falando, velho. É complicado mesmo. Mas a PF, o pessoal lá não tem esse esquema, não. Pode crer. O duro é que se botar um cara da PF lá, ele vai ser juiz e carrasco, né, mano? É, o problema é que vai ser muito fácil do cara, tá ligado? Mas a gente não tem problema nenhum, tá bom? É pro sistema de segurança, né? Mas tá de boa. Tô com as paradas aí pra levantar. Ô, louco, bateu no meu carro aí, mano. Que isso, velho. Que isso, jogou o carro. Ô, estacionei meu carro certinho, mano. O que aconteceu com o meu carro, velho? Tá amassado? Que isso, mano? Olha aqui, bateu meu carro aqui, velho. Mas dá uma olhada. Nossa, mano, alguém bateu meu carro. Eu tenho certeza que foi o John aí, mano. Tem o carro dele, como é que tá aqui, mano? Olha aqui como é que tá seu carro, velho. Não, mano, o meu foi outro cara, acertei o cara no cruzamento lá, mano. Eu, hein, mano. Porra, é foda, mano, mas tá de boa. O carro aí novo já tá quebrado, mano. Então, que isso? Caralho, deixa eu ver aqui na frente aqui. Pra tentar levantar um dinheiro grande, tá ligado? Dinheiro é bom. Olha isso, mano.
Que isso, velho? Tem que ser um cara bom na pilotagem, tá ligado? Principalmente de moto. Nossa, mano, o cara arranhou meu carro, mano. Tem que mano. Ser um cara bom de pilotagem, tá ligado? Ô, na real, mano, foi um dos dois que quebrou meu carro, velho. Que legal, tá ligado? Lista. Algum de vocês dois quebrou meu carro, velho. Chama o mecânico aí que eu pago esse carro. Quanto? Aqui, mano. Que quanto isso? Fica o reparo aí, filho. Não, eu comprei esse carro por 200 mil, então deve fazer uns 100 mil reais pra reparar o carro aí, velho. Eita, pô. Você tem que meter o louco em cima dos outros, mano. Não de nós aqui, mano. Caralho, mano. Não, velho, eu não sei quanto que é, mano. Esse mecânico é palhaço, né? Sei lá quando vocês vão cobrar, velho. Ô, faz o seguinte. Calma aí. Ah, deixa quieto. Valeu. Ah, eu vou consertar esse carro aqui mesmo. Já quebrou outra parte da frente. Vai pra casa do caramba, velho. Olha isso, velho. Arranharam meu carro todo, velho. Eu já tinha que ir na mecânica mesmo, já levo lá e já dou um jeito, velho. Vambora lá na mecânica lá. Parece que eu tô com um refletor atrás do meu carro, mano. Deixa eu ficar aqui na frente também, parece que tem um refletor. Já volto. Chega no Mac, mete loucão. Pá. Aí, ó, o doido aí, ó. Ô, rapaz. Falei. Eu tinha o Celtinha branquinho pra te vender ali, eu não tinha achei. Ah, eu te falei e você falou que não tinha, agora você tem. Pô, mas eu comprei depois, rapaz. Aí não dá, né? Mas acabei de comprar lá também, só que batendo no meu carro, velho. Tá filé ali, ó, tunado aí, motor no 2, aí eu vendi agora. Quanto? Vendi por 25 pra ele ali. Ô, louco, se eu soubesse você tinha tunado, mano, eu comprei por 18 esse carro, velho. Cadê a mecânica aí? Tá dando pra dar uma olhada no carro não, rapidão, mano? Eu olho aí, é porque bateram ali, que fizeram com o meu carro, deram arranhada do lado ali, velho. Rapaz, eu capotei que esse bicho aí, os pula, quase que pegou eu. Pode crer, mano. Meu carro tá de boa, mano. Eu ando de boa, ele nem trava, nem quica nada. É porque ele tá rebaixado, você pode olhar aí. Não, meu carro tá de boa, mano. Eu tava 130, mano. Parecia que eu tava numa BMW, velho. Aô. Esse aí tá pegando 200, acho. Dá o papo, mano. Cadê? Consegue aí? Dá uma mexidinha? Consigo sim, eu te mandei um negócio. Beleza. Faz o seguinte, eu vou querer fazer isso daí, mas eu também vou querer mudar a cor do carro e a cor do vidro, tem como? Tem sim, pô, vamos fazer tudo de uma vez já então, vamos ler. Bora lá. Ô, cheguei. Oi. Tá falando com quem? Ah, tá. Calma aí, vai lá. Fala aí. Ô, doido. Você falou comigo lá na praça, lembra aquele dia? O que é que você tá falando? O dinheiro fácil lá. É, o dinheiro fácil, era baixar meu carro, mas ninguém achou, velho. Já desbaixaram, velho. Não, mas é tirando não. Você não sabe não? Cara, eu nunca jeito de dinheiro fácil, mano, é você sacar o dinheiro do banco ali, tá ligado, mano? Não existe dinheiro fácil, tá ligado, né, mano? Não tem como, né? Tá ligado. Pronto, mano. Mas tem como ter dinheiro fácil aí, mas é difícil, tá ligado? Então não deixa de ser fácil, mas vou ali dentro rapidinho, mano. Vai. Cuidado que esse cara é dançarino, né, mano? É? Caralho, tô encontrando os mesmos caras toda hora, mano. E tá ligado? O servidor tá cheio, mano. De onde sai esses caras, mano? Pode estar me seguindo, essas porra, mas não tá não. Ô, irmão, vai quebrar meu carro aí em cima aí, tio. Ô, cara, cuidado aí, né? Não tem teto solar aqui não. Ô, louco, o cara tá quebrando meu carro aí, valeu. Ô, irmão, faz o seguinte, tem como deixar o vidro preto aí, mano? É o seguinte, cara, deixa eu consertar esse carro aqui e eu já volto com vocês, senão eu vou perder todo o tempo aqui dentro, velho. Na real, velho. Então aquela parada lá, deixa eu só explicar, aquela empresa que eu falei que ia abrir ontem, eu dependo e não tem juiz, tá ligado? Tem que ter o juiz pra tá fazendo as coisas, mano. Como é segurança, não dá pra fazer igual o dele ali, de ficar vendendo casa. No meu caso é segurança, mexe com arma, mexe com um monte de coisa, velho. Então não tem como, vai ter que ser certinho, mano, certinho, senão o plano dá errado, tá ligado? Não vamos apressar. Qual que é o nome do senhor? Meu nome é Antônio, senhor. Ah, Tonhão? Da hora, pera aí. Ok, mano, que é isso aí, mano? Falei meu nome, você tá puxando seu celular aí, tio? Tá metendo louco? Ih, rapaz, ó. Ó, tô vendo, hein, irmão, mas de louco não, tio. Ih, rapaz, ó. Tô ligado. Tá doido, rapaz? Sem brigas na... Não, sem briga, ninguém briga não, pô. Não, pô, só tô... Porque mandou um negócio no WhatsApp ali no... Pode crer. Tá doido, rapaz? Rapaz, você... Nossa senhora, velho. Aí sim, hein? Nossa, velho, vai ficar isso aí, mano. Essa cor aí mesmo, tio. Tá louco, mano. Tio. Essa cor é top, mano. Agora não tem nenhum carro assim, né? Você nunca viu ninguém com um carro dessa cor. Soldado no show, mano. Ó, agora mais alguma aí. Coisa, hein? Ah, deixa eu ver, mano. Quanto que tá dando isso aí? Cara, deu 3. Ih, arruma na matemática. Tem como mudar alguma coisa estética aí desse carro aí, não? Ó, posso te dar uma dica aí? Qual a sua dica, mano? Você vai sofrer um pouquinho aí. Que sofrer? Todo mundo fala isso, mano. Você é louco, velho. É só bração. É bração que quebra carro, mano.
Né, não. Tô dando um papo, é bração, mano. Quer colocar um xenonzinho nele, cara? Um xenon, é, um xenonzinho branco, velho. Vou deixar um branco aí, mano. Uma cor neutra. Agora sim. Se quiser pegar meu número aí, mano, quando a galera não tiver aí na oficina, só me dá um toque lá que eu colo aqui. De boa, mano. Depois eu pego ali seu número. É, vai ficar 9.200. 9.200, né, mano? Caralho. A vista tem desconto não, né? Não, não, pô. Valor padrão aqui da mecânica. Qual que é o seu PayPal, mano? É, 4279. John McKinney? É, John Milken. Ah, tá. Que eu não sei, eu não sei inglês, tá ligado? Ah, mó rola, né, mano? O povo pobre aí fica querendo colocar nome americano no filho, é foda. Foi certinho, mano. Isso mesmo, patrão. É nóis, cadê? Passa o número aí, mano. Parabéns pela aquisição. Tô de boa, tá de boa, consegui botar aqui. Calma aí, vou dar um toque aí. Rapaz, e o melhor mecânico da cidade é ele aí, ó. Aí, certinho, mano. Deu toque aí? É isso aí, Tonhão. Deu, de mano. De boa, junto, valeu, cara. Parabéns, irmão, pela aquisição aí. É, cara. Não, qualquer coisa eu trago aí, mano. É nóis, hein. Aí, mano, se ficar sabendo de algum barraco ou casa lá na VK, velho, que você falou que tem casa lá. Pode crer, me avisa, pode crer. Mano. É, eu tenho lá, já, mano. Mas 400 pode ser, tá de boa, mano. Avisa pra mim lá também, pô. De boa, mano. É nóis. Valeu. Sai daí, tio. Seus trouxas do caralho. Mano, acho que eu vou sair de ré, mano. Que essa rampa eu não tô acreditando, não. Vou sair de ré, tiozão. Ah, já deu aquela arranhada, pá. Aí, velho. Lá no, eu também trabalhava nos grãos lá. Falou. Opa. Falou. Vambora. Agora sim, acho que eu vou lá na favela, mas eu vou ter que guardar esse carro, mano. Que não dá pra ir. Que isso, mano? Botei o xenon branco, tá rosa, mano. Ô, louco, tio. Aí é osso, hein, mano. Mas tá de boa, é que esse xenon, guys, tem um problema que ele fica mudando de cor, mano. Não sei o que é, tá ligado? Nossa, o carrinho ficou no naipe, velho. Cê é louco. Ninguém mais tem um carro igual a esse. Mandou só uma passada na frente da parada ali. Já volto. Eita porra. Isso aqui era a polícia. Se eu puder ir pra calçada ali, a gente vai tá fazendo uma, só uma averiguação, hein. Qual o sentido, cê? A gente teve a denúncia de tráfico aqui perto. Sim. Tráfico? Uhum. Tráfico de drogas. Pode crer. Pode dar uma olhada aí no carro aí. Ali no carro, sabe ali? Sim, encosta no carro lá. Seu senhor. Umas mentiras que os caras inventam, mano. É tráfico, eu não sei o que, mano. Os caras não podem me ver que para, velho. Isso dá raiva, mano. Carro seu, cidadão. Seu senhor, pode verificar, é. Vou tá só olhando a sua mochila, eu peço que o senhor bote suas mãos na cabeça. Seu senhor, Eu vou passar lá na frente agora, eu vou perguntar se eles pararam todo mundo lá. Vamos ver se eles vão parar mesmo. Tá tranquilo. Como sempre, né? Tem passagem? Várias. De quê? Não lembro não, doutor, mas é muitos. Que isso. Então, coisa como sempre aí, tá meio errado, tá não? É o quê? Carro aí tá limpo. Tá limpo? Tá tranquilo, então. Liberado esse? Tá, pode tá seguindo aí. Bom dia. Isso aí, bom dia pro senhor aí. Palhaço do caralho. Vou passar ali agora, vou perguntar se eles pararam todo mundo ali agora. Vou lá. Vamos ver, vocês vão ver como é que é a parada, mas não parar ninguém ali, vai parar eu, mano. Olha só, nosso carro ficou top, hein, no sol, hein, mano. Olha isso, velho. Cê é louco, tio. Vamos ver, olha só aí, mano. Eu vou chegar ali, mano. Ali, vou parar ali e vou perguntar. Ó, tem várias pessoas ali, hein. Ó. Um cara ali tá com a. Tá mais parecido que tava achando coisa errada que eu, hein, mano. Olha só aí, ó. Eu vou perguntar, se liga. Oi, irmão, tranquilo aí, mano? Oi. Tranquilo? Tranquilo. Deixa eu te perguntar, a polícia passou aqui, parou vocês, mano? Deram uma abordada? Como é que é o negócio? Não, mano, não passou aqui e abordou a gente não. Passou véio. Não, né? Pode crer. Deixa eu ver aqui só um segundo. Valeu. Ó, um cara, hein? Por que? Vamos dar uma olhada. Tá de boa. Ô, irmão do Boné Baranco, tá de boa aí, mano? Vocês dois aí? Deixa eu te perguntar aí uma parada aí, mano. A polícia deu uma abordada em vocês aqui? Não, mano. Deu não. Vocês estão aqui há algum tempinho já? Tá, eu tô aqui há 10 minutinhos. 10 minutinhos, pode crer, mano. Muito obrigado aí pela informação, velho. Valeu, mano. É nóis. Aí eu tô te perguntando pra vocês. Os caras não tão me vendo e parando qualquer coisa, não? É foda, né, mano? Mas tá de boa. Não tem o que fazer, né, mano? Só que eu acho que nas próximas vezes eu vou começar a cortar. Porque aparentemente eles estão querendo aparecer, tá ligado? Nas próximas eu tiro, mano. Ah, eu acho certo vocês dois saírem no soco, mano. Acho que quem ficar em pé decide quem é o top, tá ligado? Também acho. Eu acho que é correto. Vai lá no meio da rua lá, os dois lá. Você comprou aquele carro vermelho? Acho que é correto, irmão.
Ô, você comprou aquele carro vermelho lá do maluco? Não, eu comprei não, mas eu peguei outro, comprei outro. Ih, olha lá, deu um soco já. Eita, eita. Sai de pé, sai de pé, sai de pé, sai de pé. Deixa os dois. É, gerente da concessionária. É que se dando os dois ali. Ih! Dois contra um não, dois contra um não, mano. Aí não, mano. O que tá acontecendo, meu Deus? Dois contra um, olha lá, tava tendo dois contra um, mano. Aí não. Eita, o cara no Brasil, eita, pô. Que curvaria, velho. Caralho, mano, que é isso, velho? Olha o porradeiro, mano. Três galinhas brigando. Nossa, guys. Ih, caiu. Caiu pra bater mais não. Caiu não bate não. Deixa o cara. Nocaute. Nocaute nada, vou quebrar o pescoço. Não. Sai de cima. Aí já é coisa já, mano. Que isso, faz isso não, mano. O que aconteceu aqui, pai? Vai matar o cara, velho. Olha lá, o cara vai fazer merda lá, mano. Bateu num cara e agora vai sumir com o negócio, mano. Olha lá, mano. Seu amigo lá vai fazer merda, hein, mano. Melhor deixar o cara lá no caído, hein, velho. Hã? Tá doido. Seu amigo lá, mano. Meu amigo? Levou o carinha lá no canto lá, ó. Levou lá pra baixo. Mas o cara matou ele na porrada? Matou não, desmaiou, mano. Ninguém morre na porrada assim, não, mano. O cara veio tirar uma com nós, falou que, hã? Falou que nós parecia os caras do caixão, só que com um terno vermelho. Mano, tu tá com o olho verde, tá com o olho roxo aí, mano. Sei lá, mano, mas as paradas é que você tem que ver que hoje é de noite, né, velho? Tomou no rosto também. Aí de dia você não pode fazer essas paradas, mano, tá de boa. Tomou um retão bem na cara, ó, o olhão roxo aí, ó. Aí ele voltando aí, eu tô ficando sério. Não, mano, não precisa chamar a polícia pro cara não, mano, eu acho que não precisa não. Caralho, mano, tem alguém aí que tá com ventilador, hein, mano, na boca. Pô, esse carro passa uma bombadinha aí, porque, meu amigo... Tá, vou falar nada não. Não vou falar nada. Quem é o palhaço que é dono desse caminhão aqui? Que caminhão? Porra, mano. Caminhão em cima do seu carro, não? Ai, ai. Caralho, você é doido, mano. Palhaço, caralho. Em cima do seu carro, eu te fiz um favor. Foi favor. Você tirou a porra do caminhão e botou no meu carro, mano. Acho que é doido. Tá doido? Que porradão aquele, rapaz. Vambora na favela mais. Guys, é o seguinte, hein. O que eu vou fazer, mano? Eu ia botar nesse vídeo. Nossa, meu carro, velho. Alguém ajuda eu! Alguém empurra o carro aí! Calma aí, empurra o carro aí, velho. Agarrou essa porra. Eu te falei, né? Calma aí, deixa eu tentar de frente aqui. Eu te falei aquela hora lá, velho. Deixa eu tentar empurrar aqui, O carro não quer sair do lugar, velho. Testa o carro pra tentar empurrar aqui. De novo, doutor. Pô, é foda, velho. Aí, valeu. Boa. Você viu que é o Uruk, rapaz. Caralho, tá carro dia, doido, mano. Passa no quebra-mola. Aumentar a suspensão aí, doutor. É foda, joguei a mola fora, mano. Valeu. Eita. Vambora. Bora lá pra favela, guys. Eu ia botar nesse vídeo, ó. Vai me parar de novo, ó. Se liguem, ó. Vai me parar de novo. Você queria me parar de novo, essa porcaria. E no próximo vídeo vocês vão ver o recrutamento, mano. A gente vai fazer um recrutamento. Mano, vocês vão rir demais, velho. Eu tô com muita ideia aqui que ia fazer no recrutamento, ó. Eles tão vindo já atrás já, o carro da polícia, ó. Já tá ali atrás já. Não pode ver um carro, eles já vão vir atrás. Virou. Não veio atrás, não. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não perca o vídeo de amanhã. Eu tô indo lá pra favela, a gente vai fazer um recrutamento, mano. Então valeu, falou. Até o próximo vídeo. Hoje ficou muito tempo na praça ali, né, mano? Mas... depois fazer um RPzinho. Valeu, falou e fui.